São 17 horas e 22 minutos. Eu tentei por várias vezes entrar ao vivo aqui no canal, porque eu tenho algo muito importante para passar para todos os membros aqui do canal. Nós vamos fazer aqui uns 3, 4 vídeos, mas eu queria fazer isso ao vivo, mas infelizmente não foi possível. Eu não sei explicar exatamente o motivo, mas eu queria explicar aqui o que nós vamos fazer aqui no nosso canal, tá? Eu queria fazer isso hoje, a partir desse momento, mas não foi possível. E eu queria fazer isso ao vivo, com a participação de todos vocês aqui junto no nosso canal. Nós vamos falar sobre a Trindade Universal. A instituição universal, ela está fundada em 3 bases específicas. Inclusive eu fiz até uma foto aqui para você entender. E essa é a Trindade Universal. É dízimo, campanhas e fogueira santa. E eu quero aqui, e eu vou ver o que aconteceu por não ter conseguido entrar ao vivo. E amanhã nós estaremos ao vivo aqui, nós vamos dar um jeito. Nós estaremos falando especificadamente sobre cada um. Dízimo, campanha e fogueira santa. Tá? A Universal, ela está fundada, a sua trindade é essa: dízimo, campanha e fogueira santa. E nós vamos explicar aqui detalhadamente qual o resultado de toda essa trindade dentro da instituição. O resultado do dízimo, isso na prática, tá? Nós vamos mostrar para vocês isso aqui na prática. Eu vou formular aqui como se fosse o livro do mês da igreja, para você entender na prática a contribuição do dízimo na instituição. O quanto a instituição arrecada através dos dízimos. Nós vamos mostrar aqui também isso especificadamente, de um por um. O quanto a instituição arrecada através das campanhas. E quanto eles arrecadam também através da fogueira santa. Então, se prepare, nós vamos fazer aqui, vai ser basicamente a semana toda falando sobre isso aqui. Porque nós vamos explicar detalhadamente sobre o impacto do dízimo dentro da instituição e o impacto que ele traz dentro da instituição se os membros pararem de dar o dízimo. O impacto das campanhas dentro da instituição e o quanto eles arrecadam através da fogueira santa. Tá certo? Então, se prepare para isso. Compartilhe. Se você conhece alguém da instituição, peça para ele se inscrever no canal. Isso eu quero entrar ao vivo a partir da manhã, às 19 horas. Eu creio que é um horário bom para todos participarem. E se para você não fica bom, depois você assiste o vídeo, logo após, quando você tiver a oportunidade. Tá bom? Então, se prepare para isso. Nós vamos falar sobre a Trindade Universal. Ela está alicerçada em cima dessas 3 bases: o dízimo, as campanhas e a fogueira santa. Depois desses vídeos, a sua mente vai se abrir de tal forma para você entender o porquê de toda essa luta dos líderes da Universal de arrecadar. Você vai entender
o impacto que os dízimos faz dentro da instituição, o impacto que as campanhas fazem dentro da instituição. E você vai entender também porque que toda a instituição, eles mentalizam toda a sua força na fogueira santa. Você vai entender. Então, compartilhe esse vídeo. Compartilhe para os obreiros, para os membros. Compartilhe para que, através desses vídeos que nós vamos fazer ao vivo, tá? Eu quero fazer ao vivo. Nós vamos resolver os problemas aqui, o que aconteceu, porque eu tentei 2, 3 vezes e não deu certo, ficou sem conexão, a internet aqui tá boa, eu não consegui entrar ao vivo. Inicia a transmissão e para. Ela não continua, ela não permanece. Até a minha esposa falou, não, você está ao vivo aqui, ó, começou, mas a transmissão para, ela não continua. Então se prepare, essa semana, vai ser a semana toda, nós vamos falar sobre a Trindade Universal. Dízimo, campanha e a fogueira santa. E o impacto que essa trindade, dízimo, campanha e fogueira santa, ela faz dentro da instituição. Tá bom? E nós vamos mostrar isso para você na prática. Na prática. Vai ser exatamente isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para você. Eu creio que dá para você ver melhor aqui, ó. Trindade Universal. Fogueira Santa, dízimo e as campanhas. Tá bom? Então, gente, infelizmente não consegui entrar ao vivo aí, mas eu até divulguei que ia entrar, porque eu ia fazer essa live ao vivo aqui com todos vocês, mas não tem problema. Se prepare, divulgue, é até bom, que dá para divulgar melhor, para a gente poder fazer esses vídeos a semana toda falando especificamente disso, tá bom? Um abraço, que Deus abençoe a todos e que o Espírito Santo possa abençoar você e toda a sua família, tá bom? Fica com Deus. Tchau, gente. E até amanhã, ao vivo. Nós vamos estar aqui ao vivo, às 19 horas. Um abraço.